Oi, gente! Hoje eu vim aqui pra fazer pra vocês um vídeo que foi super pedido no canal, que é como montar um kit de maquiagem, o que é interessante comprar, quais são os produtos essenciais pra fazer uma boa maquiagem. Então eu vim tirar todas as dúvidas de vocês, fazer um bate-papo mesmo entre amigas, e se tiver alguma dúvida que tenha ficado, que vocês ainda não tenham entendido, eu peço que deixem um comentário aqui embaixo que eu vou responder com o maior carinho, tá bom? Esse vídeo foi pedido de muitas leitoras, então eu gostaria de mandar beijo pra todo mundo que me pediu, inclusive pra tia Vivian. Beijo, tia! Tô aqui fazendo esse vídeo pra tirar suas dúvidas e também de todas as leitoras que pediram, tá bom? Eu vou tentar falar todos os produtos na ordem pra quem não entende nada de maquiagem. Esse vídeo é realmente pra iniciantes, pra quem tem as primeiras dúvidas. Então se você não teve contato com a maquiagem, esse vídeo é pra você. Senta, assiste tudinho que você vai sair daqui entendendo. O primeiro produto que eu vou falar é o primer. Ele serve pra preparar a nossa pele pra maquiagem. Ele fecha os nossos poros, né? Diminui, dá uma textura melhor pra nossa pele e também faz o trabalho de fixação da maquiagem. Quem transpira muito, quem tem a pele muito oleosa, é interessante que sempre comece a maquiagem pelo primer, porque ele vai ajudar a sua maquiagem durar mais e a ficar muito mais bonita. Uma marca que eu super indico é a Mary Kay. Ela é muito boa. Esse aqui eu tô usando já tem mais ou menos um mês e eu tô gostando muito do resultado dele. Também tem o da NYX, que eu usei durante muito tempo, que é um primer HD, também dá uma textura super legal pra quem faz vídeo ou pra quem gosta muito de tirar foto, né? Ou vai pra uma festa, pra um evento legal. E também um que eu super recomendo é o primer da Tempto, que é um primer mais profissional, é aquele do airbrush, só que você pode sim usar com pincel e é uma ótima dica. Apesar de ser um pouco mais carinho, porque é pra profissionais. Agora eu vou falar da base. Esse produtinho aqui é essencial na necessaire de toda mulher. A função dele é uniformizar a cor da nossa pele, né? Às vezes a gente tem a cor do corpo diferente da pele, às vezes a gente tem alguma manchinha, marca de espinha. Então a base ela serve pra uniformizar e deixar a sua pele toda por igual. As maiores dúvidas que eu recebo é: Mayara, qual é a minha cor? Qual cor que eu compro? Eu nunca acerto. Ou a minha base é mais clara, ou a minha base é mais escura. E a dica que eu tenho pra dar pra vocês é testar. Não tem jeito. Pega o produto, coloca, tenta ir na loja antes de comprar, ao invés de comprar pela internet, né? Já que você tá meio perdida aí pra saber a sua cor. Coloca no seu rosto, vê direitinho se vai ficar da mesma cor. Se você for investir numa base importada, a dica que eu dou é procurar bases de países que têm um clima parecido com o Brasil. Você olha lá, essa base aqui, ela é produzida em qual lugar? Qual é o lugar de origem dessa base? E procurar o clima parecido. Por quê? Tem bases muito famosas, mas de lugares muito frios. Então aqui no Brasil, pra gente, ela não funciona. Ela é pra aquela pele muito sequinha, então ela dá uma cobertura mais grossa, que pra nossa pele que já é oleosa, não combina, e aí acaba sendo dinheiro jogado fora. Então é interessante olhar o clima da base pra você não comprar só porque aquela marca é famosa e na sua pele não vai ficar legal. A marca de base que eu recomendo pra vocês é L'Oréal. Se vocês puderem conhecer a marca, eu sei que é difícil de encontrar, eu não tenho nenhum lugar que eu pudesse falar assim, ah, vai lá e compra, porque é realmente difícil de encontrar, mas se vocês puderem conhecer a marca, assim, conhece tudo, porque ela é muito bacana. Tem também a MAC, que é muito famosa, a Mary Kay, que tem me surpreendido bastante. Então se vocês forem numa loja, pega, testa, vê se combina com sua pele, sabe? Dá uma estudada antes de comprar, porque base não é fácil não. O corretivo. A função desse produto aqui é disfarçar as olheiras ou manchinhas de espinha. Ele dá uma cobertura a mais que a da base, por isso que ele é mais pesado, mais espesso, vamos dizer assim. Muita gente fala por aí que ele tem que ser uma cor mais clara da sua pele, mas não faça isso. Compra da cor da sua pele também, testando igualzinho a base, que vai dar super certo. As dicas de marca que eu dou é MAC, esse aqui é ótimo, ele é o Prolong Wear, dura bastante no rosto. Corretivo da Contém 1 Grama também é muito bacana, e da Criolan, que é uma marca profissional, um pouco mais cara, mas que vale super a pena. Então se vocês puderem investir num corretivo da Criolan, ele é assim, o top dos tops, e vai deixar aquela cobertura de camuflagem, sabe? Porque ele é bem mais profissional. Chegou a vez de falar do pó.
A função desse produtinho aqui é selar toda essa cobertura que a gente já fez. Todas as texturas que a gente já usou até agora ou são líquidas ou são cremosas, né? O primer, o corretivo, a base. Então é interessante que você use o pó pra selar tudo isso e evitar que transfira pra outra pessoa ou pro seu celular, né? É muito famoso você pegar o celular assim manchado de base. Foi porque você não selou direito com pó. Ele pode ser bem fininho, ó. Você olha a textura do pó, encosta, vê se ele é fininho, se ele tá legal, pra ele não fazer uma cobertura nova, pra não ficar aquela maquiagem muito pesada. Quem usa muito... Quem usa muito pó acaba pecando nisso, porque a maquiagem fica meio geisha, sabe? Aquela coisa muito, muito pesada. E é interessante também você usar um pincel de pó pra você espalhar bem e evitar usar com aquela esponjinha, porque ela acaba transferindo muito produto. E o pincel de pó, ele puxa a oleosidade normal, então a pele fica viçosa novamente, ao invés de ficar completamente matificada com o pó que você aplica. Esse produto aqui, pra quem não conhece, é o contorno. Ele vai diferenciar a sua maquiagem da maquiagem das outras pessoas. Porque ele é mais profissional, ele deixa você mais bonita, porque faz o jogo de luz e sombra. Isso é uma técnica que realmente quem tá começando não entende muito. Eu quero fazer um vídeo ensinando, né, como que é essa história de luz e sombra, pra vocês entenderem um pouco mais. Mas esse corretivo aqui... Corretivo não, tô ficando louca. Esse contorno aqui é da Maybelline. Eu comprei por R$16 na Lojas Americanas. Eu vou deixar todos os dados dele escrito aqui embaixo, porque ele vale muito a pena, porque faz realmente essa diferença na sua maquiagem, né? E é um precinho, poxa, R$16 vale a pena. E se vocês quiserem aprender a usar o contorno, é só deixar o comentário aqui embaixo que eu faço vídeo ensinando. O iluminador faz o jogo contrário do contorno. O contorno é a sombra e o iluminador é a luz. Então você joga no local onde você quer realçar e deixar sua maquiagem mais bonita, tipo capa de revista. Esse aqui é da MAC, ele é muito bom, mas é um pouquinho carinho. Então se você não quiser investir num iluminador tão caro, apesar de durar muito, eu dou essa dica aqui pra vocês, ó, que é esse Vult aqui. Vult Soleil é um pó compacto duo, bronzeador e iluminador. Ou seja, ele é contorno e iluminador em um só e custa mais ou menos R$20. Pra finalizar os produtos de pele, eu vou falar do blush, que eu não vejo muitas dificuldades, né? Você pode brincar com as cores, ou pode usar um que já combine com a sua pele, você tá acostumada mais pro seu dia a dia. Esse laranjinha aqui combina com muitos tons de pele, ele é da NYX. Tem da Vult, tem de várias marcas que você pode testar, ver se ele tem uma pigmentação legal, se ele fica bonito no seu tom de pele. E tá sempre trocando, porque o blush serve pra isso, pra você brincar. Pode usar um rosa, pode usar um marrom, um avermelhado ou um laranjinha, que tudo combina na maquiagem. Agora vamos falar dos olhos. É interessante que você tenha sempre no seu kit de maquiagem uma paleta de cores neutras. Essa aqui é a Naked 2, ela é bem carinha aqui no Brasil, você encontra ela por R$250, o que pra quem tá montando um kit de maquiagem não é tão interessante. Mas existem muitas marcas que fazem desse estilo aqui de maquiagem, que tem cores neutras, que você pode fazer tanto uma maquiagem pro trabalho, quanto uma maquiagem mais social pra uma festa, um olhão preto. Então você tendo essa paleta aqui, você tem 1001 looks garantidos. Como eu falei pra vocês, essa aqui é um pouco carinha, então pra quem tá procurando algo mais barato e também de qualidade, eu indico da Colors, que ela fez uma bem parecida com essa. Eu indico também a paleta de cores neutras da Catharine Hill, porque ela tem uma pigmentação ótima. Aliás, todas as sombras da Catharine Hill são baseadas em sombras artísticas, então ela tem muita, muita, muita pigmentação, vale a pena conhecer. E também as sombras da Contenho Grama são muito legais, do Boticário. Você pode brincar com as sombras. Chega numa loja, conhece, vê, testa, porque, sabe, você vai... É a parte mais divertida da maquiagem, porque não tem dúvida, você só vai brincar com as cores, combinar e fazer o seu look. Falando em cores, quem gosta de brincar com as cores, é interessante ter uma paleta como essa aqui, porque só essa paleta faz diversos looks. Você pode fazer ou completamente colorido, ou misturar esse com a paletinha mais neutra. E esse aqui é da China, você compra, sei lá, às vezes por US$11 nesses sites aí, eBay, AliExpress. Essa aqui é muito boa, eu uso, nunca tive problema nenhum com ela e ela custou tipo isso, US$15 por aí.
Existem também essas marcas, como eu falei, a Quem Disse Berenice, o Boticário, Avon, Natura, que tem cores bem coloridas, bem bonitas, com muita pigmentação, às vezes com glitter, com um diferencial que você vai gostar. Então, se joga nas cores, pega aí a sua paletinha que você mais se identifica e compra. O lápis de olho é um dos primeiros itens que a gente começa a usar, né? O primeiro contato que a gente tem com a maquiagem, na maioria das vezes, ou começa com batom ou com lápis de olho. Esse aqui é da Avon, vocês encontram, acho que por 20 reais. Ele é muito bom. O ideal é que o seu lápis, independente da cor, ele pode ser bege, ele pode ser branco, pode ser preto, marrom, é que ele seja cremoso, pra não, não machucar, né, os seus olhos, a sua linha d'água, e você conseguir também fazer esse efeito aqui esfumadinho, porque isso se faz esfumando o lápis um pouco mais cremoso. Então esse aqui é uma super dica, mas se vocês já tiverem uma marca que vocês gostem, que vocês já estão acostumados, quem não tiver, esse aqui da Avon é ótimo e o preço também. Eu falei do lápis de olho como sendo o item mais conhecido, né, e acostumado da mulherada, e agora eu vou falar do terror, que é o delineador. Muita gente tem medo desse produtinho aqui. Esse delineador é em caneta. A dica, a maior dica que eu poderia dar pra vocês é escolher o delineador da forma que você se adapte melhor. Porque esse aqui em caneta eu amo, eu uso como se eu estivesse escrevendo. Mas tem gente que se adapta melhor àquele de pincelzinho, tem gente que se adapta melhor àquele de gel, ou ao próprio lápis de olho, que você pode sim usar como delineador e acabar economizando nesse produto. Mas esse aqui é ótimo, é da Toque de Natureza. O delineador em gel da MAC é uma super dica. O da Avon também é muito interessante você testar, ver se ele é pretinho, ver se ele tem fixação e tal. E só isso, gente. Eu sei que fazer o delineado para algumas pessoas pode ser difícil, mas escolher o delineador é bem tranquilo. A máscara de cílios é um dos meus produtos preferidos de maquiagem. Essa aqui tem sido a minha queridinha, que é a Mary Kay Lash Love. Ela é de alongar. Você pode usar o que você quiser. A marca mais top de máscara de cílios é a Maybelline. Todos. Você pode comprar qualquer um, que eu te garanto que ele é bom. Independente do que ele é. Pode ser pra dar volume, pode ser pra alongar, pode ser pra curvar os cílios, ele é bom. Uma dica que eu dou pra vocês sobre máscara de cílios é não usar no seu dia a dia a máscara à prova d'água. Porque ela é como se fosse uma colinha, ela é muito difícil de retirar. Então se você tiver o costume, ah, eu uso todo dia porque eu posso chorar ou porque eu posso suar e a máscara acabar derretendo, você vai acabar perdendo os seus cílios, porque ao remover essa máscara, que é muito, muito grossa, vocês sabem, né, que é muito complicado retirar a máscara. Então você acaba arrancando os cílios junto e com o passar do tempo isso não é nada legal. Então pro dia a dia eu indico uma máscara assim, ó, que seja normal, não precisa ser a prova d'água. Se acabar borrando, você corrige, reaplica, porque é melhor do que perder seus cílios, né? Não existe maquiagem bem feita com uma sobrancelha horrível. Então é interessante você sempre ter no seu kit de maquiagem um lápis universal. Quem não tem lápis universal de sobrancelha, pode pegar aquele lápis escolar 2B pra refazer os pelinhos, corrigir ou acertar, né, qualquer diferença que tenha na sua sobrancelha, porque ela é a moldura da nossa maquiagem. Quando você tem um olhar bonito, quando você mexeu com sombra, mexeu com cores, você realça aquele local. Então é interessante que a moldura também esteja realçada e esteja tudo de acordo. Esse aqui é da Vult, esse lápis aqui. Eu gosto muito dele e combina pra maioria das cores. Se você tiver uma sobrancelha muito clarinha, é interessante que você procure um mais clarinho. Mas se você tem a sobrancelha escura, esse aqui vai combinar. O último produto que eu vou falar é o batom. Não tem mistério nenhum, ele pode ser cremoso, pode ser mate, pode ser aquele um pouco mais brilhosinho, né, o gloss ou um hidratante labial. O que você preferir. Existem marcas que são muito queridas pra mim, né, que eu amo, que é a MAC, tem cores maravilhosas, texturas maravilhosas, tem a NYX também, o batom mate da NYX dura pra sempre nos lábios, ele é muito bom, você não precisa nem retocar, nem reaplicar, nem nada, ele é ótimo. Tem também da Quem Disse Berenice, que tem cores muito lindas, do Boticário também. Então é aquilo, conhece a marca, vê se tem a cor que gostou. E o batom também não é algo caro, então você pode aos poucos comprando, para que você tenha uma variedade maior e possa ir mudando o batom dos seus looks. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenham tirado as dúvidas de vocês. Gostaria de falar também que eu estarei ministrando o curso de automaquiagem aqui no Rio de Janeiro, no dia 7 de junho. Então qualquer informação que vocês queiram, é só mandar um e-mail para cursos@blogmaracardoso.com, que eu mando todos
todas as informações pra vocês. E além da gente se ver, né, no curso, poder conhecer vocês, a gente também vai trocar todas essas informações de maquiagem e vocês vão sair de lá sabendo tudo. Então é isso, gente. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Não esqueça de clicar em gostei, deixar seu comentário aqui embaixo, se inscrever no meu canal. Mil beijos e até o próximo.